Olá pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu vou mostrar várias ideias super legais que vocês podem usar para a festa de Free Fire. As imagens eu vou deixar lá no blog e vai estar aqui abaixo no box de informações e lá vão estar vários moldes para vocês prepararem a festa de vocês. Bom, espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, de curtir e compartilhar esse vídeo. Um grande beijo e até o próximo. Tchau!